Vem pra cá, porque combate a crime cibernético, centenas de equipamentos apreendidos, hein? Durante a operação da Delegacia de Toques e Entorpecentes em Vitória da Conquista, sudoeste do estado. Volto com ele, Gabriel Nascimento, chegando de novo com a informação. Mais uma vez com você, Gabriel. Casemiro, essa operação representou para o Departamento Especializado de Investigação e Repressão ao Narcotráfico a desarticulação de um grande esquema criminoso cibernético que tinha como responsabilidade fraudes bancárias e também estelionato. O mandado de busca e apreensão foi cumprido na quarta-feira, portanto, anteontem, numa casa de luxo na cidade de Vitória da Conquista, que fica no sudoeste do estado. Nessa casa, os policiais encontraram centenas de equipamentos eletrônicos, celulares, documentos, cartões e recibos bancários, além de maquinetas, computadores e notebooks. O imóvel de luxo tem associação com um homem de 44 anos, ele não teve a identidade revelada, mas já tinha passagens por homicídio e também tráfico de drogas. Ele tem 44 anos, como eu disse, foi indiciado por crime cibernético, furto, estelionato por meio eletrônico e também lavagem de dinheiro e associação criminosa. A operação continua, agora, além da perícia que vai ser feita nesses objetos apreendidos, no sentido de encontrar novas pessoas que estejam envolvidas nesse esquema. Casemiro. Muito obrigado, Gabriel, mais uma vez pela informação, detalhando esta operação, derrubando, né, essa organização criminosa que agia lá em Vitória da Conquista, sudoeste do estado, a nossa Suíça baiana. Eu quero aproveitar e mandar um abraço aí para meus conterrâneos conquistenses, essa terra maravilhosa que a Bahia tem. Que terra boa, que terra linda. Estou com saudade aí do povo de Conquista. É meu povo também. É meu povo também, claro. O povo da Bahia, mas Conquista tem uma relação especial pela minha proximidade.